loompa, put a loompa, pumber loompa, put a loompa, pumber loompa, put a loompa, paddle boom. Loompa, put a loompa, pumber loompa. Je suis une veste. Vous avez bien rien en fait, vous, de soi. You're watching Nick. Now back to the show. Verdade. I'm the Ruvento Evar da Kenampa Studio Flex. Um dos nossos tem um dama. E Frau, vou conhecer o produto Studio Flex? Olha, agora me conhecer. Uop, uop, bom que tá. Sim, a tua menina aqui. Menina, vai entrar. Boa tarde, menina. Menina, conhecer o produto do Studio Flex? Segundo. Studio Flex. Rambo. Eu tenho muita escola aí, não. Na pinque por tudo. Tinha pra carne e chiquito. Boa tarde, Frau. Uhum. Como é que eu vou? Bom. A minha Ruvento vai fazer Studio Flex. Sim. Vou conhecer o produto? Sim. Agora você estuda para quanto dia assim? Eu tenho que pensar sequer 3 dias para cima, me dá esse uso de gelo. Mas você leva, é. É todo dia. Então, isso funciona da maneira que eu espero? Que com maneira? Maneira me tem que tentar mesmo, tá dando Studio Flex, mesma hora. Oh, maneira, por mim, como maneira que você estuda Flex, qual é o ponto que você está fazendo? E. Não é que já vi. Um voltando em como está fazendo. Yeah, 6. Shitty. Agora, depois que a menina começou a usar o produto, quanto a menina estava aí hoje? Tem a negra aqui, sim. Muita coisa está tremendo. Está com um grande e chiquito para usar Studio Flex. Eu ia com 10. Eu estou do best of the class. Me vou imaginar, meu. Vamos usar um bike. Botica, supermercado, e a minha com a equipe Studio Flex. Tremendo, Shonan, tremendo! Aconselho a todo mundo para usar Studio Flex. Studio Flex? Studio Flex. Sinta funcionar. Sinta funcionar. You're watching Nick. We'll be right back. Get him. This based on a true story. I race to my true glory. Me and they storm build a like. Never give a fuck, never give a punk, no foundation. We man up like war. Get your hands up like a sticker. The camera's gon' pick up my movement, slow motion. I'm a Cameron Crowe picture. They flagging, go figure. Our families grow bigger. Them signs thrown up like they can't handle their liquor. Keep trying to get me, keep trying to get me. I'm gon' be bold, I'm gon' be bold. Even when, even when. Let nobody get in the way. Nobody. The night it comes the day. After the night it comes the day. The soldier's coming. Soldier. The soldier's coming. He's the soldier. Coming. Yeah. $800. Action!